neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. Aos olhos dos israelitas, Sol, detente em Gibeão, e tu, Lua, no vale de Ajaelon. E o Sol se deteve, e a Lua parou até que o povo se vingou de seus inimigos, entregando nossas vidas. Teremos paz e amor, entregando nossas vidas aos cuidados do Senhor. Se deixarmos que Ele atue com o Seu grande poder, que se apresenta a você. Nós temos a graça de podermos oferecer aos nossos ouvintes uma mensagem que promove fé e gera a fé no Filho de Deus,
que é a fé que vence o mundo. É, portanto, a fé perfeita. Nós pensaremos melhor sobre isto. A fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. Isto é também um resultado do preço do sacrifício de Jesus Cristo lá no Calvário por nós pecadores. Já o preço, avaliaste o valor? Que se apresenta a você. A fé é a manifestação da palavra de Deus através da vida do crente. Do crente quer dizer daquele que pode crer na palavra. Isto é como um cartucho. Você tem um cartucho e você sabe exatamente o que aquela bala, aquele cartucho pode fazer, segundo todos os dados. Porém, você tem que disparar o rifle. Você tem que puxar o gatilho, porque necessita de fogo para disparar. A pólvora está no cartucho. Porém, se necessita de ação, de alguém que puxa o gatilho para aquilo ser disparado e produzir, então, o seu efeito. É a mesma coisa com este cartucho da fé. Porém, se necessita da fé para carregá-lo e dispará-lo. Você tem um cartucho carregado, mas ele não pode fazer nada até que o fogo vá à pólvora. Então você diz que tem fé. Está bem. Mas isto não resolve coisa alguma antes que haja a dinâmica disto, que você crê. Se é que você crê corretamente. Porque nós precisamos pensar neste detalhe, crermos corretamente. Outro dia eu ouvi pelo rádio uma brincadeira, fazendo os outros rirem, né? Dizendo assim que há pessoas que põem ferraduras detrás das portas. Então ele diz assim com gargalhada que deveriam tirar as ferraduras detrás das portas e colocar nos pés. É uma brincadeira, não é? Mas a gente vai pensar, por que uma ferradura atrás de uma porta?
Por que uma caveira de boi ali no morão da porteira? Tudo é superstição. Tudo é fé errada. Maneira de crer errada. Por que não crer logo na palavra de Deus? Que é muito maior, que compensa ser crida. Para crer em tais objetos, em tais simpatias e em outras coisas. Mas veja então, se você tem fé correta, mesmo assim ela ainda vai necessitar de uma dinâmica. E o que vai dinamizá-la é justamente a necessidade. Agora nós chegamos a um ponto muito bom para os nossos ouvintes. Nós vamos chegar a uma conclusão muito boa sobre o assunto. O cartucho é para quê? É para alvejar uma caça. O caçador consciente não vive atirando à torta, à direita, em tudo que se move. Às vezes ele fica dias e dias com um cartucho sem dispará-lo, até que apareça a caça adequada. Então, aparecendo o alvo adequado, chegou a hora de usar, de pôr em dinâmica o cartucho. Então, quando aparece a hora própria, é necessário de se colocar a fé em ação. Mas, de todos os modos, as nossas atitudes, o nosso comportamento mostra a qualidade de fé que temos. E, por não termos uma fé correta, agimos de uma maneira incorreta. Nós provocamos, muitas vezes, alvoroço. E nós damos até escândalo quando não sabemos agir de uma maneira correta. E isto é certo. Quando aparece o problema, então é hora do cartucho. É hora da fé. Você diz que tem fé. Então Deus vai provar a sua fé. Vai exercitá-la, porque você nunca saberia se tem fé mesmo ou não, se não houvesse a necessidade de exercê-la. Ouvintes, como um homem pode desejar saúde se ele nunca esteve doente? Como pode desejar luz se não há trevas? Se não houvesse trevas, nós nunca providenciaríamos luz. Isto é certo? Agora, há pessoas que se desanimam e desmaiam com facilidade ante as dificuldades, ante os problemas, aos tropeços que surgem diante de sua fé. Mas isto é porque não é uma fé pura, não é uma fé perfeita, não é uma fé correta. Agora, se não podemos as mínimas coisas, como poderemos as máximas? Se não podemos nem entender o abecedário, como vamos querer saber sobre álgebra? Falar sobre fé para mínimas coisas, para ser paciente na hora de um problema e agir com dignidade cristã, se torna tão difícil para determinadas pessoas. E como podemos pensar numa fé que vai transformar os nossos corpos abatidos para que eles sejam conforme o próprio corpo do Senhor Jesus Cristo glorificado? Como podemos pensar numa fé que irá nos levar no rapto, no arrebatamento, se não podemos nem as mínimas coisas, não podemos encarar as mínimas coisas por fé? Como poderemos encarar as máximas? Agora, de todos os modos, a fé é algo que se apresenta a você. Isto é uma coisa que vem de Deus para você. E Deus deu fé a Abraão. E diz a Bíblia que depois o próprio Deus aceitou a fé que ele próprio houvera dado a Abraão. É necessário que tenhamos uma fé que venha de Deus para que ela seja aceita.
Não podemos estabelecer pontos e contatos que venham chocar com a fé perfeita, que é aquela que vem do próprio Deus. São Paulo diz: a fé de Jesus Cristo. A vida que agora vivo, vivo na fé de Jesus Cristo. Não na fé de tal ou qual organização religiosa, de tal ou qual credo. Nós já temos aprendido o suficiente para entendermos que isto é um trabalho de Deus para com o homem, individualmente. Nós necessitamos de fé para incendiar, para ver grandes coisas. As grandes coisas que essa fé chama não são grandes coisas para espetáculo público, para fazer de nós grandes líderes e grandes homens na frente do povo. Não é isto. Grandes coisas. Grande é a tua fé, mulher. Disse Jesus para aquela mulher que se humilhou aos seus pés. Ela foi humilhada, na verdade. Não é lícito lançar os pães dos filhos aos cachorrinhos. Foi o que ela ouviu do próprio Senhor Jesus Cristo, depois de conseguir uma audiência com Ele, sob as mais terríveis dificuldades. Mas Ele disse: grande é a tua fé. Grande coisa é isto. Grande coisa está acontecendo nesta hora. Grande espetáculo aos olhos de Deus. Esta mulher no posto do seu dever, honrada. Esta mulher cheia de pudor, de brilho. Este homem que sabe arcar com a responsabilidade de um homem. Essa moça, esse moço, estas crianças que já são criadas. Ao contrário da criação moderna, diabólica deste século. Esse é o grande espetáculo que agrada a Deus. Mas nós precisamos de incendiar o cartucho da fé para fazermos grandes coisas. Criar filhos no caminho do Senhor seria a maior coisa deste século. Manter-se numa linha de cristã é a maior coisa que uma mulher pode realizar neste século. Manter-se na linha de um cristão, ter espinhaço de um homem de Deus, é a maior coisa que se pode realizar nesses dias. Ser honesto, trabalhando aqui ou acolá, viver de uma maneira honesta, falar, olhar e pensar, vestir-se de uma maneira honesta, é uma grande coisa. É necessário fé. Houve tempo que não precisava fé para isto. Era comum ser honesto, era comum um fio de bigode valer mais do que um cheque hoje. Era comum uma palavra valer mais do que tudo. Era comum haver acidentes, incidentes terríveis, fatais entre família, quando uma virgem se perdia. Isto era próprio do povo de então. Mas o que querem dizer? Isto já era. Agora é por fé. Agora tem que ser por fé. Manter-se honesto. Dizem que Rui Barbosa profetizou que chegaria o tempo em que o homem teria vergonha de ser honesto. O homem teria vergonha de dar o braço para uma mulher decentemente vestida. Ele seria criticado pela sociedade. Mas agora sim, a caça apareceu. É hora de usar o cartucho da fé na palavra de Deus. Somos cristãos ou não somos? Cremos em Deus ou não cremos? Ou somos uns manufaturados? Ou somos uns incrédulos dizendo que somos cristãos? Quando a palavra de Deus tem sido torcida ao bel prazer dos homens, que tem pisado nela com seus cravos, enquanto anjos que nunca pecaram não ousam fazê-lo, o homem a interpreta à sua maneira,
E por isso está cumprida a profecia de São Paulo em relação a este século, a hora final do mundo em que estamos vivendo. Ele disse que, tendo comichão nos ouvidos e querendo viver sob suas concupiscências, os homens não deixariam de ser religiosos, mas amontoariam doutores, ensinadores para si, conforme suas próprias concupiscências. Eles assalariam homens para pregarem conforme suas mulheres desejam viver, conforme seus homens desejam viver, mas este não é o evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo. Não é o evangelho que nos levará no rapto, no arrebatamento e que nos livrará do fogo eminente que está para vir sobre a terra. Não. Se este fosse o evangelho verdadeiro, o mundo estaria salgado. O mundo não estaria como está. As nações não estariam na bancarrota que está. Elas estão nas mãos de homens eminentes. Elas estão nas mãos de homens intelectuais. E, no entanto, elas estão indo ao abismo a cada segundo que passa. É a Bíblia se cumprindo. O Apocalipse se cumprindo. O melhor que nós faríamos era dobrar as nossas cervizes diante de Deus e reconhecermos esta grande verdade. Porque fé numa palavra torcida, qualquer um pode ter. Fé que camufla a consciência. Doutrinas que camuflam, que cauterizam a consciência. Isso não produz cristãos. Cristão é aquele que vive pela fé na palavra genuína de nosso Senhor Jesus Cristo. Eles receberam o nome de cristãos pela primeira vez lá em Antioquia, porque a vida deles parecia com a vida de Cristo. Eles realizavam as mesmas obras, eles tinham o mesmo comportamento, eles tinham a mesma doutrina, eles tinham o mesmo batismo. Isto é verdade? Estou falando uma coisa que posso repeti-la em qualquer lugar, diante do juízo eterno de Deus. Posso repetir, posso responder. Sei perfeitamente que cada pregador, cada líder religioso vai responder caro pelo que ele tem ensinado ao povo. Porque o povo clamará sobre eles. O sangue do povo vai clamar sobre eles. Na verdade, estamos precisando de fé. Fé para começar, para recomeçar. Recomecemos pelo nosso batismo. Vamos ver o batismo bíblico, apostólico. Sejamos batizados em nome do Senhor Jesus Cristo, depois de um arrependimento perfeito, profundo. Depois de compungirmos os nossos corações, conforme Atos 2, a partir do verso 37, então, a fé é algo que se apresenta a você. A fé é algo que virá ao seu coração para viver aqui como cristão e herdar o reino dos céus. E antes da terra virar uma bola de fogo, novamente, outra vez, Jesus virá nos tirar dela. Virá tirar todos quantos tiveram esta fé que estou vos pregando na sua palavra. Deus te abençoe nesta fé. Deus enche o seu coração desta fé. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br.
Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Quero, ó Deus, ser um cristão de coração, de coração. Quero, ó Deus, ser um cristão de coração, de coração, de coração. Quero, ó Deus, ser um cristão de coração. Quero, ó Deus, ser mais humilde de coração, de coração. Quero, ó Deus, ser mais humilde. Quero parecer com Cristo de coração, de coração. Quero parecer com Cristo. De coração.
tão preciosas, sei que a minha ele abrirá, pois minha alma redimida por seu sangue sei que está. Jornada, quando ao céu de luz chegar, que minha alma agradecida possa teu amor louvar.